Fala pessoal, quem fala aqui mais uma vez é o Leandro Massi da LM Tech e hoje eu vim trazer para vocês mais um relógio da Sanda, o modelo 6008. Então vem comigo logo depois da vinheta. E então pessoal, estou trazendo aqui mais um relógio, dessa vez o modelo Sanda 6008, mais um relógio de caixa grande para você que gosta de relógio estilo G-Shock. Esse relógio aqui vai se adequar perfeitamente a você e vai te trazer um ótimo custo-benefício. Eu comprei esse relógio na cor preta, porque a cor preta sai muito, as pessoas procuram muito por esse preto aqui, mas você vai encontrar outras cores também que eu vou estar deixando aqui na tela para você estar dando uma conferida. Então pessoal, antes de falar, mostrar como fazer a configuração dele, eu queria falar um pouquinho das suas especificações. O diâmetro do mostrador é de 52,46 mm. A espessura do estojo é de 18 mm. O comprimento da pulseira é de 24,6 cm. E a largura dele é de 23 mm. Eu queria fazer aqui também um alerta, pessoal. Cuidado onde você vai comprar o seu relógio. Infelizmente, os chineses, eles estão falsificando próprios relógios chineses. Veja uma coisa dessas. Esses chineses estão muito safadinhos. Então toma cuidado, lembrando que eu vou estar deixando o link da loja oficial de Sanda aqui na descrição, para que você possa estar comprando o seu relógio sem se preocupar em estar levando um produto falsificado. A sua pulseira é PU, a sua caixa é em liga. Vou fazer uma comparação com esse outro modelo da Sanda. E parece, não sei se é impressão minha, que é o mesmo tamanho aqui do dial dele. Aliás, se você não conhece esse relógio aqui, eu fiz um vídeo dele aqui no canal. Eu vou estar deixando um card aqui em cima para que você possa dar uma conferida. Não perde tempo não, acaba nesse vídeo e dá uma conferida lá. Essa parte aqui, tá pessoal, é vidro, não é acrílico resistente, é vidro. Ele tem certificação de 5 ATM, você pode tomar banho tranquilamente com ele. Logicamente, você tem que evitar de colocar em água quente e morna, porque você pode gerar gotículas aqui no visor dele. Além disso, você pode também atrapalhar na vedação do relógio. Ah, Leandro, eu posso usar o relógio para entrar no mar? Não. Não, gente. Relógio não combina com água salgada. Então, não coloque esse relógio em água salgada. Ah, eu posso pegar uma piscina? Pode, pessoal. Só que a piscina tem cloro. E a gente sabe que o cloro, com o tempo, pode acabar tirando um pouco do brilho do seu relógio. Então, fica a cargo de cada um. Lembrando, para não apertar nenhum botão quando você estiver submerso, ou seja, debaixo da água. Eu vou estar colocando ele aqui no meu pulso. Olha como é que ele é bonitão. Para quem gosta de relógio estilo G-Shock, olha só que relógio bonito. Em vez de você gastar quase R$1.000 aí no G-Shock, você vai pagar muito, mas muito menos por esse relógio aqui, que vai te entregar um ótimo benefício e é um relógio lindo, né pessoal? Muito bonito. Uma coisa que eu gostei bastante desse relógio é a luz negra dele. Olha como é que ele é forte, pessoal. Quer dizer, você não vai ter nenhum tipo de dificuldade. Olha que eu tô com dois ring light ligado, mesmo assim, olha como é que ela se sobressai. Então no escuro você não vai ter dificuldade nenhuma de visualizar aqui os seus ponteiros, os seus, teu dia, hora, minutos, dia da semana, tá? Pessoal, vou estar fazendo a configuração dele aqui com vocês, mas antes eu queria lembrar para você se inscrever no canal. Se você ainda não for inscrito, habilita o sininho para você ser notificado e você dar aquela moral para o canal. Se inscrevendo, você ajuda o canal a ter mais relevância e assim o YouTube recomendar nosso vídeo para outras pessoas. Então, vamos aqui configurar o relógio. Esse botão aqui, como já mostrei, é da luz negra, tá? Aqui, nesse botão, a gente vai alternar entre cronômetro, alarme e a configuração do horário. Dia da semana em inglês, mês, dia, tá? Eu apertei aqui, entrou no modo cronômetro, o ST. Se eu apertar esse botão aqui, ele vai startar o cronômetro. Se eu quiser pausar o cronômetro, eu aperto aqui novamente. E zerar, eu aperto aqui. Eu vou estar mostrando aqui a parte do alarme, tá, pessoal? É, observem, gente, quando eu aperto esse botão aqui, você está vendo que está acionada aqui a opção alarme. Se eu apertar esse botão aqui novamente, ele vai desabilitar o alarme e habilitar a hora cheia.
Pra quem não sabe, a hora cheia, tipo, marcou 12 horas, vai bipar, 13 horas, vai bipar, 14 horas, vai bipar e assim por diante. Se eu apertar aqui novamente, observe que ele habilitou tanto o alarme como a hora cheia. E se eu apertar novamente, ele vai desabilitar tanto o alarme como a hora cheia, tá? Pra começar a configurar, você vai apertar aqui, ó. Deixa eu voltar aqui, ó. Pra configurar o alarme, você vai apertar aqui. Observe que já começou a piscar aqui as horas. Aqui você vai configurar o alarme. Observe que já está no modo 24 horas, está em 15 horas. E eu vou mostrar aonde você faz a configuração para modo 24 horas. Não é feito aqui nessa parte do alarme. Ela é feita na parte da configuração lá, na parte de horas, dia da semana que eu vou estar mostrando para vocês. Apertando aqui novamente. Deixa eu voltar aqui. Apertando aqui novamente, ele vai para os minutos. Tá? Se eu quiser sair, aperto aqui. Voltando para cá, é aqui onde a gente vai configurar o modo 24 horas, tá? Eu vou apertar aqui. Observem, pessoal, que já está aparecendo um Hzinho bem aqui em cima. Esse H significa que ele já está em modo 24 horas, tá? Vocês podem ver também que está aparecendo aqui embaixo o alarme já acionado, tá? Porque naquela parte lá da frente eu tinha acionado o alarme. Então, você vai apertando aqui. Observem, gente, quando passar de 24 horas, ele vai aparecer um Azinho bem aqui em cima, que ele vai entrar no modo AM. Ele vai sair do modo 24 horas para o modo 12 horas. E tá aparecendo o Azinho aqui, não sei se vocês estão conseguindo observar. E se eu continuar apertando, ele vai aparecer o P, depois das 12. Como se fosse a parte da tarde, olha aqui. O P de PM, que é a parte da tarde. Então, para deixar no modo 24 horas, você vai apertar até aparecer um Hzinho aqui em cima, tá? Tá vendo que tá aqui, ó? Quando passar das 12, apareceu o Hzinho aqui. Então já tá no modo 24 horas. Então, ao configurar o modo 24 horas, você pode ir lá no seu alarme e configurar e ir lá, caso você queira deixar no modo 24 horas. Então, apertando aqui, eu venho pros minutos. Se eu apertar aqui, tá vendo que tá piscando aqui? Aqui é o mês. Apertando aqui novamente. Dia do mês, se eu apertar aqui novamente, deixa eu só tirar o ponteiro aqui da frente. Aqui são os dias da semana em inglês. Se eu quiser alterar, eu vou apertando aqui. E se eu apertar aqui, ele vai para os segundos aqui em cima. Se eu quiser sair, eu aperto esse botão aqui. É bem tranquilo, bem fácil de configurar, não tem mistério nenhum, pessoal. E então, pessoal, vale a pena comprar esse relógio? Vale muito a pena, pelo custo-benefício que ele vai te entregar. Por ser um relógio que é bem nessa pegada de G-Shock, para quem gosta de relógio de caixa grande, vai cair perfeitamente para você. Olha esse relógio no pulso mais uma vez. Vê como é que esse é um relógio de presença. Olha só que relógio bonitão. Olha só, cara. E meu pulso é fino, hein? Para quem não sabe, eu gosto muito da marca Sanda. Eu fiz uma comparação logo no início do vídeo com outro relógio que eu tinha aqui. Eu uso ele para uso pessoal. Já tenho ele há mais de 7 meses. Não descascou, continua todo bonitão, vale muito a pena. Pessoal, esse aqui foi mais um vídeo falando aqui do Sanda 6008. Caso eu tenha deixado de falar alguma coisa, você tenha alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo todos os comentários aqui do canal. Aproveita, se você não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele seu like, compartilha, habilita o sininho para você ser notificado toda vez que sair vídeo novo, tá, pessoal? E que no mais vocês possam ter uma semana abençoada e até o próximo vídeo. Um grande abraço!